Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a Sala VIP Elo Advantas em Congonhas. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, eu estive em Congonhas na Sala VIP Elo Advantas. Você entrando pelo raio-x, vire à direita, você dá de frente com a Sala VIP Elo, tá? Os cartões que são aceitos é o Elo Grafite, você vai pagar 50%, o Elo Nanking Diners gratuito, o Elo Nanking gratuito também, e os cartões parceiros ao programa Longe Key também não paga, desde que o cartão não cobre 32 dólares, tá? Se o seu cartão te dá acesso grátis, você terá então a entrada grátis. Como, por exemplo, os cartões Visa Infinito do Bradesco até julho de 2020, dois acessos grátis. Os cartões da Caixa Econômica Federal também, dois acessos grátis. Então, se o seu cartão te dá acesso grátis, você pode entrar e não pagar nada, tá bom? Vamos dar uma olhadinha na Sala VIP Elo em Congonhas? Como vocês viram, a sala não é muito grande. Em Congonhas só temos duas salas VIPs, né? Agora só tem a Elo e a do Bradesco Lounge. Então, por exemplo, quem tem o cartão Elo Nanking pode entrar na sala do American Express Bradesco em Congonhas e também na sala Elo. Então, quem tem esse cartão pode usufruir das duas salas. E já na sala Elo tem essas parcerias que eu acabei de falar para vocês. Eu achei a sala pequena, não tem muitos produtos de alimentação nem de bebida, tá? O café também achei fraco, o tipo de café que eles servem lá. Não tem um espaço de drinks, como tem em outras salas VIPs. A alimentação de manhã que eu fui, não gostei do café da manhã. Achei muito fraco, os bolinhos muito pequenos, como vocês viram no vídeo, tá? Então fica aí para vocês saberem essas duas salas VIPs em Congonhas. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, fique com Deus!